marcas de 15 segundos levantada. Vai com a grelha. Sai na frente, só Fábio Sacha.
no primeiro posto da classe clássico. Então, para o vencedor da classe livres, Ivan, paixão, muitos parabéns. Ivan, uma queda de Ricardo traz para a frente porque a moto não pegou, foi isso que apareceu. Tem-se de dizer para todos aqueles que estiveram a ver, não se fica lá o princípio até hoje. Então, em primeiro lugar, queria agradecer à RC Motor pela oportunidade. A moto não ter pegado foi burrice minha, costa fechada. Foi uma corrida de trás para a frente. O objetivo era virar a corrida toda, e acabar assim. Mas foi bom mesmo, tive uma segunda mão. Não aleijados naquela queda, apenas os Daninho Gajos que foi o grupo de cima durante a noite, o Daninho Gajos para a volta da frente. Também não é nada fácil fazer uma manga de cima para a volta da frente, mas se tiveres que fazer, e fizeres bem, a queda não é uma coisa disso. Não, senhora, temos de adaptar às condições que temos, e assim acho que deu para mostrar o potencial desta DTM. Muitos parabéns por esta vitória, já de seguida também tentamos ver da classe FX2, é isso? Sim, senhor. Referir que agora estamos com um motor a 100 em vez dos 68 cm cúbicos, mas em breve iremos fazer uma votação no Instagram da RC Motor, vai ser por lá, e vocês é que vão decidir que motor é que querem ver a rodar aqui, talvez na última corrida do campeonato. Uma boa iniciativa, muitos parabéns, até demais. Faça uma nova época, vamos para a metade, certo? Muitos parabéns, obrigado, até já, um aplauso. Lugar mais alto deste pódio então da classe livres, Ivan Paixão, foi o vencedor desta classe livres. Um aplauso então para todos estes pilotos da classe livres.